Fala galerinha do YouTube, quem fala é o Henrique Game, trazendo o quarto vídeo pro canal. Então, eu já tô aqui em cima dessa árvore de novo, que eu acho que eu morri. E eu ainda tenho minhas coisas, então deixa eu botar pra primeira pessoa. Bom, eu vou ter aqui, né? Vamos descer. Preciso pegar vocês me abrir aqui pra eu poder coisar minha casa de madeira. Caramba, eu tô fazendo um barulho aí. Um colega meu lá da escola, ele também é YouTube. Nossa, tem muita mensagem. Um colega meu lá da escola, ele também é YouTube. O nome do canal dele é Monster Play. Meu Deus. Eu vou dar uma vez pra ele que eu tô gravando agora, né? Que ele, eu acho que ele não sabe. Deixa eu lá. Bom, eu já falei com ele já. Deixa eu ver algumas coisas aqui. Caraca, essa árvore é pequena, parece. Então, pronto. Meu Deus. Caramba. Deixa eu subir aqui. Caramba, quase caí de novo. É, pegando madeira com uma picareta de madeira também. Pronto. Um porquito. É a Peppa Pig. Vou matar ela que ela é chata. Caramba. É melhor ficar batendo no pano. Caramba, esse cachorro fica latindo aí feito um doido. Meu Deus do céu, cala a boca, cachorro. Caramba. Tem que pegar madeira. Bom, esse daqui é o terceiro episódio da minha série, já que eu tô fazendo uma série mesmo, né? Meu Deus, eu fui. Ah, madre. Ai, meu Deus, foi mal, desculpa aí. Dropou até uma massa pra eu comer pra eu não morrer, né? Deixa eu fugir. Tá cheio de bicho que eu não preciso. Não, tô fazendo um pouco de barulho aí que tinha um bicho ali. Caramba. Eu passo porque eu tô com minha régua de que a tua pele é boa, né? Nem dos gols aí. Deixa eu ir. Será que eu faço aqui em cima? É meio errado fazer aqui em cima uma casa aqui. Quero fazer uma casa aqui. Não quero ficar nessa floresta, então bora ir pra um lugar por aqui. Vou morrer do frio. Caraca, eu tô um susto. Pensar até no Blaze. Vou fazer nessa ilha aqui, minha casa. Botei essa textura, agora os minérios estão parecendo uma bolinha. Engraçado. Pronto. Morre logo. Bom, acho que meus vídeos vão sair só de tarde, mas eu gravei isso daqui de dia. Né? Peraí, rapidinho. Voltei aqui.
Aí eu vou terminar, acho que o vídeo por aqui, que tô fazendo muito barulho. Minha agonia quando eu tô fazendo meus vídeos. Vou apertar pause. Bom, gente, eu vou terminar por aqui mesmo. Bom, espero que vocês tenham gostado, que eu acho que vocês não gostaram desse barulho chato pra caramba. Que vai ver daqui a pouco. E bom, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal e meu Deus, estou fazendo muito barulho, então eu vou falar um pouco mais alto e tchau, deixa o like, tchau.